Vem, Maxon. Vem. Vem, Nina. Ai, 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 doidona. Harry, papazinho. Vem, vem. Anda, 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 papazinho. Anda, papazinho. Anda, papazinho. Ah, papai. Ai, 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 ai. Ai, doidinho. Vem, Meg. Toma. Minha pantera. Minha panterinha. Cadê a bolinha? Vem, Nina. Tá comendo mato, Nina? Pega, Meg. Traz. Traz, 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 traz. Muito bem, muito bem. Mas solta. Solta, doidona. Solta, doidona. Pega, Meg. Traz, Meg. Traz, Meg. Traz, Meg. Aqui, Meg. Meg, Meg. Vem, Nina. Cadê esse popotinho? Vem, Nina, velha. Nina velhinha. Harry bebê. Cadê esse bebê? Maggie. Espera, Harry. Vai. Vai, deixa eu te filmar. Vem, Nina. Três pretinhos foram passear. Ali. Não é pra brigar. Casa do brinquedo, não. Vai, Meg. Toma deles dois. Toma, Meg. Deles. Toma, Meg. Estão brigando. Casa do brinquedo. Ai. Quero me admirar de ti pra brigar com a tua mãe por causa do brinquedo.